você não chegou aqui em vão. Deus te trouxe até esse lugar pra falar contigo e te abraçar. E debaixo da unção que envolve esse lugar, eu levanto as minhas mãos para a bênção declarar. Eu sei que nada vai resistir o que Deus quer fazer aqui. Estou autorizado a profetizar sobre ti. Todas essas bênçãos virão sobre ti, te alcançarão, quando ouvires a voz do Senhor teu Deus. Bendito serás na cidade e bendito serás no campo. Bendito o fruto do teu ventre, da tua terra e dos teus animais. Bendito o teu cesto e a tua amassadeira. Bendito serás ao entrares e bendito serás ao saíres. O Senhor entregará feridos diante de ti, os teus inimigos que se levantarem contra ti. Por um caminho sairão contra ti, mas por sete caminhos fugirão da tua presença. O Senhor mandará que a bênção esteja contigo nos teus celeiros e em tudo que puseres a tua mão, e te abençoará na terra que te der o Senhor teu Deus. O Senhor te confirmará para si como povo santo, como te tem jurado, quando guardares os mandamentos do Senhor teu Deus e andares nos seus caminhos, e todos os povos da terra verão que é invocado sobre ti o nome do Senhor e terão temor de ti, e o Senhor te dará abundância de bens no fruto do teu ventre e no fruto dos teus animais e no fruto do teu solo, sobre a terra que o Senhor jurou a teus pais te dar. O Senhor te abrirá o seu bom tesouro, o céu, para dar chuva à tua terra no seu tempo e abençoar toda a obra das tuas mãos, e emprestarás a muitas nações, porém tu não tomarás emprestado, e o Senhor te porá por cabeça e não por cauda, e só estarás em cima e não debaixo, se obedeceres os mandamentos do Senhor teu Deus, que hoje te ordenam para os guardar e cumprir, e não te desviarás de todas as palavras que hoje te ordenam, nem para a direita e nem para a esquerda. Jesus.